Oiê, sejam muito bem-vindas ao meu canal. No vídeo de hoje, então, vamos começar mais uma semana de looks reais e vai ter looks tanto de lazer como de trabalho também. Aí, agora sim, estou me sentindo mais confiante no meu look. É, por mais que a calça também esteja mais larguinha, porém, como ela é de alfaiataria, não tem problema. E também na minha cintura, ela não fica larguinha, sabe? Ela fica bem presinha. Então, ó, assim fica de lado e, ó, assim fica atrás, entendeu? É que preto nunca dá pra mostrar, né? Mas, ó, tá bem certinho. Então, isso não me incomoda, né? Do jeito que a outra calça me incomoda. Mas como eu coloquei duas peças aqui, bem sofisticada, bem elegante, eu tive que colocar um mule para poder descontrair aqui também. Ou até um tênis aqui também ficaria legal e deixaria mais esse toque despojado. Porque eu vou almoçar, e gente, eu vou almoçar em Santos, numa praia. Então, a gente tem que ficar mais despojada possível, né? Mas eu queria muito usar essa blusa aqui. E ontem eu tava vendo umas fotos no Pinterest, sabe? E são peças que me atraem muito, como camisa, usar com jeans. Então, por isso que eu tô aí investindo mais nessas peças descontraída, sendo que eu já faço isso aqui com vocês, né? Já deixo esses looks mais assim, despojadão. E eu adorei, gente, como ficou. Adorei como ficou a blusa, a calça também. E eu vou acabar indo de mule mesmo pra poder ficar assim, sabe? Bem de boas. E eu também, ó, tô levando meu blazer. Então imagina, se eu fosse de salto, blazer, toda alinhada pra praia, não dá. A gente não vai curtir a praia, né? A gente só vai almoçar na praia. Mas mesmo assim, né, gente? Então, makezinha eu vou fazendo no carro, porque é o que vai dar pra fazer hoje. E é isso, gente. Então, esse aqui é o nosso primeiro lookito. E de domingo, para iniciar a nossa semana de looks reais. Então, beijinhos. Quartou por aqui e hoje então mais um lookito da nossa semana de looks reais. Eu já estou aqui com uma peça já estreando ela, porque a gente estava ansiosa, tanto para ver como para usar também, porque eu adorei. E vai ter saído no vídeo de comprinhas, então se vocês ainda não foram ver, eu vou deixar aqui no box de informação para vocês irem lá e conferirem, tá bom? Então, ó, já começando por ela, essa minha jaqueta aqui da NV. Gente, muito linda e pasmem. Pasmem, mas eu comprei uma bem parecida na Shein. Quando eu chegar, eu vou mostrar pra vocês. Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, se vocês querem ver aí looks e inspirações, só que um pouquinho mais barato, já deixa aqui seu like, me conta aqui se você quer ver. E também já se inscreva se você ainda não é inscrita, tá bom? Então, gente, ai, eu tô super ansiosa. Ai, quando chegar, eu vou mostrar pra vocês. Você pode ter certeza disso. Então, bora lá, gente. É uma jaqueta maravilhosa. Ela é tipo um sarja, sabe? Não chega a ser um jeans, porque é um jeans bem tranquilo, é 100% algodão. Aí tem esses bolsões, essas pregas aqui. Eu achei que ficou muito linda, ó. E ela é mais ampla. Vocês estão vendo que ela é mais, assim, over. Eu achei muito linda. Vai usar bastante essas peças. Coloquei aqui um topzinho. Esse aqui é de tricô da Renner. E, gente, meu espelho tá sujo, mas eu limpei isso daqui ontem. Mas é isso. Ó, coloquei aqui a minha calça da Zara, tá? Pra ficar bem confortável. E algo que eu não tiro mais do pé é o meu mocassim, gente. E aí, hoje eu coloquei aquele truquinho de style que eu gosto, dessa meia arrastão. É uma meiazinha mesmo, 3/4. E ficou assim, sabe? Um look todo preto. Com essa jaqueta marrom, achei que ficou super legal. E eu também tô tentando trabalhar mais o meu contraste, porque o meu contraste pessoal, ele é alto. E aí eu tenho que usar alguns acessórios mais claros do que as peças que eu estou. Então aqui, ó, eu coloquei o meu anel e a professora falou que eu posso colocar qualquer tipo de acessório. Então pode ser uma bolsa, pode ser um laço, pode ser uma presilha. Então, como pode ser um anel também. Então, por isso que hoje eu coloquei o anel. E estou com essa minha bolsinha aqui que cabe bastante coisa, porque, gente, confesso, eu preciso comprar outra bolsa assim, exatamente desse formato, mais clara para poder usar assim nos meus looks, porque aqui realmente eu queria colocar uma bolsa mais clara, ou off-white, uma bege, porém que coubesse tudo que eu preciso levar, né? E ainda falta o meu livro, e senão vou esquecer de pegar. Então é isso, esse é o nosso look aqui de quarta-feira. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até amanhã. Quintou por aqui e nossa, a gente tá seguindo aí a semana certinho, né? Nenhum furo, nenhum pulo, mas é porque essa semana eu sabia que eu ia sair mais, então por isso que eu estou me arrumando mais também. Mas ó, gente, esse que é o lookito de hoje. Ontem acabei indo no shopping, mas não gostei de nada, nem do provador, nem de nada, então
Eu vou hoje de novo. E aí, o que que eu continuei? Continuei com a mesma base de ontem, a calça da Zara, o mocassim, a meinha aqui. E hoje eu dei uma dobradinha na calça, que eu achei que tava muito comprido. E aí eu tava me sentindo estranha. Hoje estou até de cintinho, olha que gracinha. Esse aqui é um cintinho da Zara, já é bem antigo, ele tem essas fivelas douradas. Eu acho ele muito lindo. E já estou aqui abusando da nossa peça, que é das comprinhas, das últimas comprinhas da Shein, gente. Olha como que ela fica linda e delicada. Aí eu sempre gosto de fazer isso, colocar a peça por dentro. E olha como que ela tem os botõezinhos aqui. Ela é bem fechadinha. Vocês estão vendo que a trama dela é bem fechadinha? Então é isso que eu gostei bastante, ó. Golinha redonda. Eu adorei essa peça. Achei que ficou muito bonito, né? Ficou um look bem, delicado, porém despojado também por conta do mocassim ser mais pesado. Eu achei uma graça esse look. Vou com a minha bolsinha, ó, preta. E aí a gente já tá dando contraste aqui com a blusa e com a calça, né, com as outras peças. Continuei com os mesmos acessórios de ontem, só não tô de colar hoje, ó. Continuei com esse anel, com esse aqui também e os brinquinhos de sempre. E gente, olha isso, é só eu falar que eu vou gravar, a minha orelha começa a queimar, literalmente queimar. Mas é isso, esse que é o lookito de quinta-feira. Espero que vocês tenham gostado. Beijos e até amanhã. Sextou por aqui com o Luquito para ir trabalhar. E, gente, hoje esfriou de uma tal forma aqui em São Paulo, mas de uma tal forma que o meu cabelo tava sujo. Então, já ajudou que esfriou. Fiquei com preguiça e com muito frio para lavar o cabelo. Então, ó, deixei ele bem alinhado. E uma dica também é quando a gente usa cacharel, usa muitos acessórios aqui em cima, você deixar, né, o cabelo preso ou com rabo de cavalo ou com aquelas presilhas. Hoje, como o cabelo tá sujo, foi lambido mesmo, mas também fica uma ótima dica aí pra vocês, tá bom? Quando vocês quiserem usar assim, é porque senão fica muita informação aqui e aí a gente, né, não deixa tanta informação pro restante do look. Coloquei a minha calça da Zara, aquela que tá me acompanhando aqui quase todos os dias, né? Mas, gente, sério, conforto. E também tava dando um pouco de sossego pra calça de couro. Coloquei meu tenizinho e dei um truque de style aqui, ó. Coloquei essa meinha verde. Achei que ficou legal. Ficou diferente o look, né? Assim, que eu não tenho costume muito de usar. E eu achei que eu não iria usar essa cacharel que eu comprei nesse frio de São Paulo. Porém, gente, tá 9 graus aqui em São Paulo. Falei assim, é ela que eu vou fazer jus. Porque também, como hoje eu vou fazer atendimento a domicílio, eu preciso dessa flexibilidade, né? De não tantas camadas assim, mas que você fique bem quentinho. Então, ele é bem grosso. E aí, eu coloquei outro aqui por dentro também pra ajudar a manter o calor do corpo. Então, ficou assim. Aí, eu só tô com a calça mesmo, não tô com nada por baixo. Tô bem quentinha. E esse que é o look de sexta-feira, pra quando eu chegar, tomar um bom vinhozinho. Beijinhos e até amanhã! Sabadou por aqui e hoje, gente, eu passei o dia inteiro pronta, porque eu só tive atendimento de manhã. E aí eu estava esperando uma resposta se eu ia ou não no shopping resolver algumas coisas. Acabou que eu não fui, então assisti filme agora à tarde, fiquei bem zen. E, gente, tá muito frio aqui em São Paulo, muito. Tá fazendo jus mesmo ao frio, sabe? E eu amo. Então eu não tenho problema com isso, porque eu amo frio mesmo. Mas a minha mão, olha isso, gente, tá gelada, gelada. Mas bora lá pro Luquito. Então, por isso que vocês vão me ver com pantufa. Mas a minha intenção era colocar uma meinha e colocar o meu mocassim. Eu queria colocar tênis. Mas, como eu não queria ficar toda de preto, aí eu ia colocar o mule, né, pra ficar preto com preto e não fazer muito recortes aqui na nossa imagem. Então, vamos lá. Eu coloquei essa minha calça de couro da Renner, aquela calça assim que nem aparece por aqui. Esse meu cachecol, gente, também é da Renner e eu comprei ele numa super promoção. Então, assim, quando começar a entrar a parte de verão, gente, aproveita para comprar cachecol, porque nessas horas, sabe, faz muita diferença. E o valor que a gente paga agora no inverno, gente, é um absurdo, sério, um absurdo. É 99, é 89. Eu acho assim, sabe, caro, porque não é uma peça que a gente acaba usando todas as vezes. Se você mora num ambiente frio, claro que você vai usar com mais frequência. Mas, por exemplo, eu uso uma vez ou outra. Então, por exemplo, esse aqui eu paguei R$ 40. Então, ó, ele é super grosso. Ele tem essa estampa aqui que eu achei super clássica e fácil de combinar. Então,
E muito grosso, gente, muito grosso. Então, vale super a pena aproveitar aí as promoções. Agora, ó, tô usando a minha blusinha. Até poderia colocar uma. Gente, esse espelho tá sujo. É, até poderia colocar uma mais grossinha aqui, mas. Como eu já coloquei isso aqui, já faz a função ali, então não precisa de muitas camadas, tá? Então, por isso que eu coloquei essa que é minha, é da Zara, é nova, recentemente, que eu comprei. E coloquei essa minha camisa, que também é da Renner, que eu adoro ela. Ela é de suede, tá? Ela é bem fina também, gente. Não sei se na rua eu iria passar frio, mas aqui dentro de casa eu passei frio. Então, provavelmente que na rua eu também passaria frio por estar com duas peças que, né, são bem fininhas. Mas esse negócio aqui, gente, sério, ele é muito fofinho, então eu poderia jogar ele aberto se eu sentisse frio e tranquilamente. Então, esse aqui é o nosso lookito de sábado, gente, né? Para sair, que não acabou não rolando. Mas é isso, beijinhos e até amanhã. Domingão por aqui com o nosso último lookito aqui da semana de looks reais. E se você já chegou aqui antes de ver esse lookito aqui bem confortável para poder passear, já deixa seu like porque aí o YouTube entende que vocês gostam do meu conteúdo e acaba entregando para mais pessoas. Então isso é muito importante, gente, e é grátis. Clica aí no curtiu se você gostou de algum look, ficou aí no seu coração, já deixa aqui também, escreve para mim porque eu vou adorar saber e responder vocês, tá bom? Então bora pro lookito, já estou aproveitando, ó, para estrear o meu moletinho que ainda não tinha estreado, que ele tem esses babados e cheio de brilho aqui, ele é da Shoulder. E aí eu coloquei uma camisetinha por baixo, pretinha mesmo, só para manter a temperatura do corpo, sabe? E também porque tá bem ventando bastante aqui em São Paulo. É sexta e sábado, ficou bem frio, mas hoje já saiu um sol e já está melhor. Porém, gente, vocês sabem que o meu coração tem o inverno, né? Então, bora lá. Coloquei essa minha calça que nem aparece aqui nesse canal, que é a calça da Renner. Gente, essa calça veste assim super bem, sabe? Então, eu tô usando ela bastante, que a gente também sabe que ela tem a vida útil menor também, né? Coloquei nos pés, gente. Sério, eu confesso pra vocês que eu até peguei o tênis pra pôr, mas sério, o meu sapato virou meu sapato assim, sabe? Especial, essencial, que é o mocassim. Esse meu aqui é da Shein, gente, e eu tô usando ele assim, muito mesmo, tá? Vocês veem aí, né, os looks reais da semana, como eu utilizo esse sapato, porque realmente é muito confortável. Preciso usar mais o meu da Arezzo, mas o begezinho, só que eu expliquei para vocês numa publicação que eu fiz aqui na nossa comunidade, tá bom? Vou com essa bolsinha mesmo. De dia a dia, tá? Vou com ela, porque eu acho que ficou melhor. Até coloquei uma transversal aqui, mas eu não curti muito, porque os babados, né? E aí, transversal fica muita informação e eu não gosto tanto. Então, eu gosto de um look assim, elaborado, só que, né? Nada muito extravagante. Então, é assim, ficou o nosso lookito de domingo. E, de novo, gente, se vocês gostaram, já deixa o like. Isso é muito importante para o YouTube entender que vocês gostam do meu conteúdo e acaba entregando para mais pessoas, tá bom? E se você gostou muito de algum look, comenta aqui qual foi o seu look de segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Qual foi o seu look preferido, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.